Eu achava que a minha vida ia ser só tocar guitarra. Olá, meu nome é Emerson Marci e aqui é mais que música, é sobreviver. Você já deve ter ouvido isto em vários vídeos aqui no meu canal. Mas hoje eu queria te falar sobre uma coisa muito especial. Na verdade, eu quero te contar uma história. É o seguinte. Eu achava que a minha vida ia ser só tocar guitarra. Eu achava que era só estudar, era só estar nos palcos, era só gravar, era só viajar, era só fazer turnê, era só ter o meu trabalho. E eu acreditava que a minha realização ia vir só disso. Que engano! E é sobre isso que eu queria falar com você hoje. Chegou uma hora na minha vida que as coisas começaram a não fazer sentido. Eu sei que você se conectou comigo através da música e que legal! A música, ela é maravilhosa e é um dom fantástico de Deus. Ele serve para várias coisas. Ele serve para nos alegrar, ele serve para nos acalmar, ele serve para dar sentido a coisas que não tinha sentido, ela serve para nos fazer refletir e ela serve também para a gente se conectar com o Criador de todas as coisas. E depois de um tempo, eu comecei a entender que a minha vida era muito mais do que aprender a fazer tudo na guitarra, tocar acordes incríveis, e eu descobri que existe uma missão para mim e para você. E é isso que eu queria compartilhar com você hoje, é isso que eu queria te contar. Eu dediquei anos da minha vida na música, consegui fazer muita coisa, toquei com muito artista famoso, viajei, morei fora, me formei no exterior, mas eu sempre sentia que faltava alguma coisa, que não era só isso. E é isso que eu quero te perguntar hoje, é isso que eu quero te falar hoje. Qual o sentido da música na sua vida? Se você puder deixar aqui nos comentários, o que que faz você pegar o instrumento? O que que faz você acordar todo dia e querer ser melhor? É simplesmente porque você quer dizer para todo mundo que você é o melhor? Que você faz o melhor, toca os acordes mais bonitos, sola melhor, produz melhor, arranja melhor? Ou é porque por trás disso tem uma mensagem que queima no seu coração e você quer mostrar essa mensagem para as outras pessoas? É porque você acredita que a música é um objeto de transformação na vida das pessoas? Por que que você fica no YouTube procurando vídeos sobre melhorar? Por quê? É simplesmente para massagear o seu ego? É simplesmente para você exaltar um déficit de imagem que você tem? É simplesmente para você tirar um peso de um complexo de inferioridade ou uma disputa com alguém? Por que que você se dedica à música? Eu já me dediquei à música por vários motivos desses que eu te falei aqui, até que eu encontrei a verdadeira razão, até que eu entendi que Deus usou a música para eu nunca me desconectar do caminho, para eu sempre estar de alguma forma olhando para a cruz, olhando para o trono, olhando para o reino. Mesmo que a minha mente tivesse só focada na minha profissão, mas Deus foi misericordioso e Deus foi grandioso comigo. E a bondade e a misericórdia dele ficavam me perseguindo enquanto eu fugia dele, sempre colocando o reino ali próximo. E eu sempre olhava e ficava flertando. Até que um dia eu falei assim, cara, chega, eu vim me jogar. Eu vou me ver em cima de uma grande montanha e eu vou pular e sei que Deus vai estar ali comigo dando a mão e eu vou me jogar de cabeça nessa fonte e vou pegar esse dom maravilhoso que Deus me deu e vou usá-lo como objeto de conexão com outras pessoas para mostrar que existe alguém que é o criador da música, que existe alguém que é o criador de todas as melodias, que existe alguém que vai pegar tudo que nós somos e vai fazer música com isso. Então hoje eu quero compartilhar com você que a gente vai tratar um pouco desses assuntos aqui no canal também. Do que a música pode fazer, o que a música pode ser como objeto de transformação. Esse vídeo é pequenininho, ele vem depois de uma sequência de lives que eu fiz sobre a harmonia, mas daí veio o carnaval e eu tive alguns contratempos na minha empresa, precisei dedicar um tempo lá, mas eu tô de volta aqui para tratar com você. E eu quero te pedir licença e pedir que você, se essa mensagem de conexão entre a música e Deus faz sentido para você, deixa aqui nos comentários, envia para algum amigo seu, envia para alguém que você ache
que vá fazer sentido. E outra coisa, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp. É chegada a hora. A gente está vivendo os últimos tempos e eu e você somos chamados para sermos os trabalhadores da última hora. Não estou falando de religião, estou falando do reino. É hora de eu mostrar para você o que, que queima no meu coração, o que, que transformou a minha vida, a minha família, a minha vida financeira, as minhas amizades, e que ele também está batendo na porta do seu coração. E ele não é nada disso que a galera está contando por aí. Ele é alguém muito misericordioso, ele é alguém que te ama, ele é alguém que nunca vai te abandonar. Ele é alguém que vai estar com você mesmo quando as frustrações musicais vierem. Mesmo quando você não pegar aquela gig, mesmo quando você não tiver aquele equipamento, mesmo quando você não for o cara do momento, mas ele vai estar do seu lado. Ele vai fazer com que tudo isso faça sentido para você nele. Ele é a fonte de energia. Ele atrai todas as coisas. Tudo foi feito por ele, para ele, nele. Ele sustenta todo o universo, inclusive eu e você, e esse vídeo nas mãos dele. Através da palavra dele, todo o firmamento existe. Então, qual o motivo da gente caminhar na direção contrária? Qual o motivo da gente ir para o lado contrário? Qual o motivo de eu fugir dele? Não existe motivo. Bora para cima, que lá a transformação é constante. Ó, um beijão. Meu nome é Emerson Arce e aqui é mais que música, é sobreviver. Tenha um excelente, extraordinário, mega blaster dia.